Olá, pessoal! Olha só, gente, hoje eu vou fazer um pão de arroz. Esse pão não vai nada de trigo, então para aquelas pessoas que não podem consumir o trigo, ele é ideal. Para fazer esse pão, eu usei dois copos, tamanho 240 ml, cheios de arroz branco. Esse arroz branco que eu usei, ele estava cru. Então peguei os dois copos de arroz, coloquei aqui na tigela, lavei e coloquei uns 2 a 3 dedos de água acima do arroz. Usei água quente para acelerar o processo. Não é água fervendo, é água quente, quase fervendo, e deixei de molho durante 1 hora. Se você não quiser usar água quente, você pode usar água em temperatura ambiente, só que daí vai demorar umas 5 horas. Agora eu preciso retirar essa água aqui do arroz, ó. Vou retirar ali na pia e já mostro. Já retirei a água do arroz, agora vou colocar aqui no liquidificador. Em gramas, os dois copos que eu usei deu em torno de 400 gramas de arroz. Ó, pode notar que ele já inchou um pouquinho por ficar de molho, é assim mesmo. Agora, gente, nesse arroz eu vou colocar 200 ml de leite de coco. Se você não quiser, Lua, não quero usar leite de coco. Pode substituir por um creme de leite ou também pode substituir por leite, tá? Fica a seu gosto. Vou colocar aqui então toda a garrafinha. Agora eu vou colocar aqui meio copo de óleo. Vai dar em torno de uns 100 ml, 120, tá? Vou colocar também 2 ovinhos, clara e gema. Tô usando ovo tamanho médio. 1 colher de chá de sal e 3 colheres de sopa de açúcar. Pronto, gente. Agora vou levar para bater no mínimo uns 4 minutos. Por quê? Porque eu quis bater tudo junto, tá? Se você quiser bater antes o arroz só com leite de coco, pode também. Mas eu vou bater tudo junto. Pronto, gente. Já bati aqui, tá? Levou uns 3 minutos, mais ou menos. Quando eu vi que estava tudo bem, esfareladinho, eu desliguei. Olha só, ele vira um creme. Enquanto você está batendo, você pode parar, dar uma mexida com a colher e bater novamente, tá? Porque pode ele dar uma trancadinha, mas o meu, no início, eu deixei bater direto e só desliguei um pouquinho depois que eu vi que já estava praticamente tudo bem triturado. Então agora eu vou colocar aqui o fermento de bolo. De fermento de bolo, eu vou usar uma colher de sopa bem cheia. E agora eu vou misturar esse fermento aqui. Peguei aqui uma forma de pão. Essa minha forma tem 25 de comprimento, tem 11 de largura e tem 9 de altura, mas pode ser qualquer forma de pão. Untei ela com óleo, você pode untar conforme você quiser. Vou passar então essa massa para cá, que eu já misturei bem o fermento. Você pode pré-aquecer o forno uns minutinhos antes, a 180 graus. Pronto, agora dou uma batidinha e vou levar para o forno a 180 graus. Olha só, gente, essa delícia de pão cresceu bastante. Aqui no meu forno levou 40 minutos. Eu pré-aqueci o forno uns minutos antes a 180 graus e deixei no forno 20 minutos a 180 e a outra metade mais 20 minutos a 200 graus. Se o seu forno tiver dourador, nos últimos 10 minutos você pode ligar o dourador e levantar um pouquinho a temperatura para que fique douradinho aqui por cima. Se o seu forno não
não tiver dourador, nos últimos minutos você levanta a temperatura do forno para uns 230, 250, só para dourar. Como esse pão é de arroz, ele tem tendência a ficar branco e ele foi pouco açúcar também. Agora vou esperar esfriar para retirar da forma. Agora, gente, vamos tirar uma fatia desse pãozinho. Mas antes eu quero falar para vocês, não esqueçam, o arroz ele tem que ficar de molho uma hora em água quente, quase fervendo, ou 5 horas em água em temperatura ambiente. Você tem que notar que ele inchou um pouquinho, aí dá tudo certo. Também quero falar que aí no canal tá cheio de pães. O último que eu fiz, que tá fazendo maior sucesso, é um pão com farinha de arroz junto com farinha de milho. É só você clicar no nomezinho da terra que vai aparecer todos os vídeos do canal. Agora vamos, gente, cortar esse pãozinho. Olha essa situação. Olha essa massa, gente. Ninguém vai acreditar que uma massa especial dessas, olha a fofurinha, é só com arroz. E a gente usou o leite de coco, gente, ficou especial. Olha isso. Então, meus amores, tá aí o vídeo de hoje. Um beijo no coração e tchau, gente.